Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é domingão por aqui, aí eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do nosso dia. Dá um oizinho aí, William. Olá gente, tudo bem? É isso aí, vamos começar o nosso vídeo. Mostra um pouquinho. A gente está indo ali um pouquinho na casa da minha sogra. Um passeiozinho. Aproveitar o dia, né? E caminhar um pouco também, né, Mar? Isso. Eu e mãe estamos aqui fazendo almoço, né, mãe? Mãe tá aqui colocando o arroz no fogo. Nessa panela aqui tá cozinhando as verduras. Aqui eu tô fazendo um pudim. Pudim bem fácil de fazer. Aqui no forno tá assando coxa, sobrecoxa de frango e um frango caipirão. O almoço hoje vai ser top, viu? Pra gente começar o pudim, eu coloquei aqui nessa forma uma xícara e meia de açúcar pra poder caramelizar. O fogo tá aceso. Esse barulho que vocês estão ouvindo é da panela de pressão. Tá cozinhando as verduras pra mãe fazer a maionese. Gente, agora eu vou começar aqui a bater os ingredientes no liquidificador. Aqui eu tenho 8 ovos, 6 colheres de sopa de maizena, vou usar 1 colher de sopa de essência de baunilha, 2 xícaras de açúcar e 1 litro de leite, que eu vou pegar daqui a pouquinho para mim colocar. Vou levar aqui, gente, para o liquidificador 1 litro de leite. Eu já tinha colocado aqui 500 ml, agora eu vou colocar mais 500 ml. Esse leite aqui é um leite da roça, leite natural. Vou quebrar aqui os ovos. Aqui os ovos. O açúcar. O amido de milho. E a essência de baunilha. Aqui tá prontinha, já bati bem, né? Até sair o cheiro do ovo. Gente, a calda ficou aqui pronta. Ficou ainda os gruminhos de açúcar, mas eu vou deixar assim mesmo. E aí agora eu vou levar aqui o pudim, né, que a gente bateu no liquidificador. Essa forma minha aqui é bem grande, viu, gente? Aí se vocês quiserem fazer numa forma menor, também diminui a receita, né? Porque aqui eu tô fazendo uma receita grande. Eu vou colocar um papel alumínio aqui por cima, colocar água quente nessa outra forma aqui e levar pro forno e deixar mais ou menos uns 40, 50 minutos. Pudim no forno, agora é só esperar aí mais ou menos 40, 50 minutos. O almoço de mãe ficou pronto, esse aqui é o arroz, meu irmão já até almoçou, não aguentou esperar, já tá um pouquinho tarde. Essa aqui é a maionese. Maionese que mãe fez aqui com ovo, cenoura, beterraba. Tem um feijãozinho aqui. Esse feijão que mãe só esquentou, não fez hoje. E aqui, né, o franguinho assado. Ó que delícia, gente. Desmanchando, ó. E o cheirinho que tá isso? Ó. Nossa. Bora almoçar, pessoal? Esse aqui é o caipira, ó. Caipirão, na verdade, né?
Bom demais, viu? E essa aqui é a saladinha. Tomate, pepino, cebola. Esse aqui é meu humilde pratinho, gente, ó. O tamanho da serra. Tem um vinhozinho de jabuticaba aqui. O William tá aqui almoçando. Né, William? Bom demais. Tomando vinhozinho de jabuticaba. Mãe também tá aqui, né, mãe? Sofrendo aí, né? Com essa comidinha gostosa. O pudim já ficou pronto. Ficou bonito. Agora eu vou deixar ele esfriar, colocar ele na geladeira. Aproveitei o forno e fiz uns bolos de fubá. Aproveitei, né, que a mãe já tinha acendido ele aqui pra assar o frango e o pudim. Vim mostrar pra vocês aqui os bolinhos de fubá que eu fiz com erva doce. Vocês não têm ideia o tanto que esse aqui tá cheirando. Que bolo de fubá com erva doce, né, dá um cheiro muito bom. Agora é só esperar a hora do café. E o nosso dia hoje tá assim, ó. Já choveu. Agora o sol tá quente. Ó, gente, esse aqui é um pé de manga, ó. Esse pé de manga aqui é no quintal vizinho aqui, nossa. Mangubá. O pudim ficou pronto. Ficou aqui um pouquinho na geladeira. Aí eu desenformei ele aqui. Não ficou muito bonito, não. Vamos bora ver o sabor, né? Vou cortar aqui um pedacinho. É um pudim improvisado, né? Feito com maisena. Vou tentar tirar aqui um pedaço, que eu tô filmando com uma mão e pegando aqui com a outra. Acho que não vai dar muito certo, não, gente. Já veio filmar pra mim aqui, gente. Porque não tava dando muito certo, né? Já até destruí aqui o pedaço do pudim. Ele ainda não tá bem geladinho. Porque a gente tá com muita vontade de comer, né? Então a gente não tá esperando. Não esperou ficar geladinho, não. Olha, ficou assim porque ele tá quente ainda. Não tá gelado. Mas é um pudim improvisado, né? Então a gente pode esperar muita coisa. Bora provar aqui pra ver como ficou o sabor. Não é a mesma coisa, né? Que um pudim feito com leite condensado, mas é bom também. Gente, a arte de mãe aqui, ó. Ela tá, já tá no finzinho de tarde. Que trem? Cuidado, mãe. Aqui ali tem. Já tá bem de tardezinha. Aí a gente aproveitou o sol frio e veio aqui. Dependendo de cair. Vê se a gente acha mangaba e piqui. Claro que não. Se fosse, você não é rica. Olha, menino, deu que caiu, peguei, soltou mesmo. Já tá boa. Como já tá no finalzinho da safra, a gente já pode pegar ela no pé. Já tá acabando. Que ela amadurece, mas já tá acabando. A mãe tá ali em cima, ó. Zaca, eu tem medo de vizinho do pau, oh, meu Deus. Ó, mãe, tem umas grandonas aqui, ó. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, que inocente. Caiu mesmo lá, mãe. Hã? Que ela caiu. Brito, coloca aí. Duas. Essas aqui foi as mangabas que a gente achou. Foram bem poucas, porque já tá quase acabando. Pique a gente não achou nenhum. E essa aqui, ó.
Vou experimentar aqui, ó. Experimentar não, né? Porque eu já comi várias já esse ano. Vai provar só mais essa, né, Marta? Uhum. Madurinha, Marta? Deliciosa, gente. Legal, hein? Direto do Cerrado, né, Marta? Uhum. Uma delícia. Então é isso, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Mostrei pra vocês aí um pouco do nosso domingo. Quem gostou do nosso vídeo aí, deixem nos comentários, né, o que vocês acharam. Se vocês estão gostando, né, dos conteúdos que eu tô mostrando pra vocês. Deixem aí também sugestões. É isso aí, pessoal. Se inscreva aí quem não for inscrito. Compartilhe o vídeo. Deixe seu like. Tchau, tchau. E até a próxima, se Deus nos permitir.